O Brasil é o pior país do mundo na gestão da Covid-19, segundo estudo australiano que analisou 98 governos. E hoje, no Rio de Janeiro, o diretor do Hospital Federal Bom Sucesso foi exonerado após mais de 700 doses da vacina contra o vírus Coronavac serem danificadas. 720 doses da Coronavac foram recolhidas do Hospital Federal de Bom Sucesso, na zona norte do Rio de Janeiro, por causa de falhas no armazenamento. O imunizante ficou exposto a uma temperatura média acima da recomendada, após o hospital ter uma suposta queda de energia. O local onde as doses estavam não tinha gerador. O diretor do hospital, Edson Joaquim, foi exonerado do cargo hoje e a Secretaria Municipal de Saúde do Rio investiga o caso. Esse é só um exemplo da má gestão de recursos públicos no Brasil no combate à Covid-19. Desde o começo da pandemia, o país enfrenta a falta de insumos, de leitos, de equipamentos e até de oxigênio. Por isso, não causa surpresa o resultado de um estudo divulgado hoje. O levantamento do Instituto Australiano LOI analisou o desempenho de 98 países no enfrentamento à Covid-19. No topo do ranking aparece a Nova Zelândia, como o país que melhor administrou a pandemia. Em último lugar, com a pior gestão pública, está o Brasil. Foram avaliados dados registrados nas 36 semanas seguintes à confirmação do centésimo caso, obtidos na plataforma A World in Data, que é mantida por pesquisadores da Universidade de Oxford. Entre os critérios analisados estão o número de mortes, casos confirmados e a quantidade de testes por 1.000 habitantes. Estamos falando de um excedente de casos e de óbitos que poderiam ter sido evitados, que é muito significativo, não estamos falando de pouca coisa, né? Mas, na verdade, é uma constatação da tragédia, que é a política de enfrentamento da Covid no nosso país. Que o que esse estudo nos indica é que, além de nós sermos o último da fila, nós temos grande chance de sermos o último a sair também desse quadro trágico de enfrentamento da pandemia de Covid, se continuarmos conduzindo a forma de enfrentar a pandemia desse jeito. No final da lista, também com notas muito baixas, aparecem Irã e Estados Unidos, que têm o maior número de vítimas da Covid no mundo. No último ano, tanto o Brasil quanto Estados Unidos tiveram em comum presidentes que minimizaram a gravidade do vírus e foram contra as medidas de proteção, como o isolamento e o uso de máscaras. Não existe solução para essa pandemia se ela for individualizada. Ela só existe se ela for coletiva e é por isso que a gente precisa de uma liderança para criar essa coordenação na sociedade em prol do enfrentamento a essa crise.